Na noite desta quinta-feira, a equipe da Polícia Militar do 15º Batalhão acabou apresentando na Delegacia Regional de Bacabal dois indivíduos. Um deles pela alcunha de Chico Preto, já o outro conhecido como André. Segundo as informações, eles são suspeitos de estarem realizando aqui em Bacabal roubo, ou seja, assaltos de motocicletas. E em posse de um deles, a polícia acabou encontrando um revólver calibre 32. Acompanhe o momento da apresentação dos dois no plantão central da Delegacia Regional. Olha só, nesse momento, chegando na Delegacia Regional de Polícia Civil, a equipe da Força Tática do 15º Batalhão, que nesse momento conseguiu fazer a prisão do Chico Preto, né? É a equipe do Chico Preto que acabou sendo detida aí por parte da equipe da Polícia Militar, suspeita do roubo de motocicletas aqui na cidade de Bacabal. Segundo as informações, a equipe já foi tratando, né, essas informações, inclusive uma arma de fogo acabou sendo localizada, tá aqui na mão do subcomandante do 15º Batalhão, Capitão Ferreira. É um calibre 32, né, comando? Um calibre 32, né, acabou sendo localizado aqui, inclusive o carro que estava com ele, né? A equipe da Polícia Militar dando resposta a esses furtos e roubos de motocicletas aqui na cidade de Bacabal. O que é que tu tem a dizer aí, meu brother? O que tem a dizer a respeito desse roubo de motocicleta? Que vocês ficam roubando várias motocicletas em Bacabal? Vocês estão roubando aí? Eu sei não, senhor. Falando pra ele lá, senhor. Ele tava cortando o cabelo lá, ele deu a mão pra mim parar e eu parei. Quem foi que deu a mão? Ele tava cortando o cabelo, só deu a carona pra ele. Essas duas motocicletas lá dos mototáxis foram vocês? Não, eu trabalho vendendo açaí, senhor. Ah, você vende açaí, né? Eu vendo açaí. E tu aí, brother, o que tem a dizer a respeito aí? Tu conhece o Chico Preto? Conheço, eu moro no meu bairro que ele. Ah, mora no teu bairro. Diz que vocês fazem parte dessa quadrilha dele, é verdade isso aí? Eu trabalho vendendo açaí, meu brother. Vende açaí. Tô com Ah, Chico Preto, como é teu nome mesmo, de verdade? Como te assaltando, né? Como é teu nome? André. André, bom, André. O nome dele é André, gente, aqui, ó. O André. Tá com outro aqui? E tu aí, meu brother, como é teu nome mesmo, de verdade aí? Você é conhecido mesmo com o Chico Preto, é? Não? Como é que tem nada a ver com essa informação aí? Que assalto, eu tava cortando meu cabelo. E essa arma aí? Ah, mesmo, eu sou. É, tem que dar. Não é pra roubo, não, né? Que roubo, senhor. Tu faz parte dessa quadrilha aí do Chico Preto aí, rapaz? E esses dois mototaxistas lá, foram vocês ou não? Não pode pôr, manda vir aí pra ver se foi eu. Chico Preto. Tu mora aqui mesmo? Tá roubando. Não tem envolvimento com roubo de motocicleta? Eu não, senhor. Manda a vítima vir aí, então. Pode vir aqui, rapaz? Pode vir agora. Agora, e se ela te conhecer aí? Não, vai conhecer pra que diabo, todo mundo me conhece. Já foi preso aí alguma vez? Aqui, meu filho, já. Chico Preto. Aqui, meu filho, de tu quer o Chico Preto? Feito. Conhecido aí? Diz que é uma quadrilha, a quadrilha do Chico Preto. O que é que tu tem a dizer isso aí? Não, não tenho nada a ver com esse negócio de roubo, não. Só com essa arma na morte do carroceiro. O rapaz aí, pelo movimento dele, tem a ver com a morte lá do carroceiro? Não. Essa arma era pra quê, filho? Pra que essa arma? Tem alguma coisa a ver? Não, pensaram que foi eu, mas não foi eu. Com a moto lá. Tá aqui, rapaz. Está sendo aqui agora, nesse momento, vão ser levados ali pra cela do 15º Batalhão, né? Da 16ª Delegacia. Só com a arma mesmo. Aqui, essa mato confirma que é tua, né? A arma é minha, isso. Arma 32 lá, né? Por que que tu anda armado aí? Ó, proteger isso. Proteger. Não querem te pegar aí, cara. Não, rapaz. Tá aqui agora, nesse momento, sendo apresentado o Chico Preto, como é conhecido, e também o André. Estão aqui agora, nesse momento, indo para a cela lá da 16ª Delegacia Regional de Polícia Civil. A equipe da Polícia Militar acabou realizando a prisão desses dois indivíduos, que inclusive um deles estava com uma arma de fogo. Os detalhes você acompanhou aqui na tela da sua TV Cidade, filiada à Record TV, para o município de Bacabal e toda a região do Médio Mearim. A gente vai tentar conversar com a autoridade policial competente, no caso o Capitão Ferreira, subcomandante do 15º Batalhão, que inclusive nesse momento já está vindo aqui nesse momento. A gente vai tentar aqui conversar com ele. A gente vai conversar todo mundo aqui. Então, um indivíduo popularmente conhecido como Chico Preto, ele já vinha sendo observado por equipes da Polícia Militar e da Polícia Civil há bastante tempo. Ele é apontado como o piloto daquela motocicleta que foi utilizada naquela ação lá da Terra do Sol em que homicidaram um carroceiro, um senhor, justamente conhecido por Jacaré. Inclusive ele, o Chico Preto, foi reconhecido pela vítima de ontem, que teve a sua motocicleta tomada. E ela deve estar comparecendo aqui à DP para prestar depoimento. Desde ontem, tendo em vista que ele foi apontado como o autor do roubo, nós estamos procurando por ele. E hoje,
Desde mais cedo, nós observamos que ele estava em um local, aguardamos ele entrar no carro, né, com o seu comparsa, e fizemos a abordagem, a busca veicular, a busca pessoal nos dois, e foi encontrada essa arma de fogo aqui que vocês já filmaram, né? Olha aí, gente, o revólver calibre 32. Ele acabou, né, alegando para que queria essa arma de fogo? Nem precisa. Ele já cometeu um roubo ontem, com certeza sairia para cometer mais roubos hoje, inclusive no mesmo veículo, porque ontem a vítima disse que ele se encontrava num veículo Gol branco. É esse que vocês filmaram na chegada. Alguma moto foi recuperada, capitão? Ainda não. Ainda não. Ainda, né, não. Mas já tem informações aí dessa moto que foi tomada de assalto que o senhor relatou aí, né? Nós só sabemos a motocicleta que foi roubada, né? E agora, com certeza, a autoridade policial civil entrará em detalhes com ele para saber o paradeiro dessa motocicleta. É uma resposta também para esse roubo de motocicletas que estava vendo aqui na cidade de Bacabal, tendo em vista que esse aí pode ser um dos cabeças dessa comunidade, desses indivíduos que acabam não trabalhando e pegando no alheio, roubando a motocicleta do cidadão de bem. Exatamente. Já não vinham acontecendo tantos, né? Mas os poucos que ainda aconteceram provavelmente devem cessar agora, porque sim, ele é sim apontado como um desses autores de roubo de motocicleta, e também a Polícia Militar já está trabalhando em apoio, em conjunto com a Polícia Civil, para desarticular uma quadrilha de receptação. Então, se há um roubo de motocicleta, é porque tem alguém para comprar, ou a peça, ou a motocicleta inteira, né? Então a gente já está trabalhando nisso. Capitão, agora as informações sobre o outro indivíduo aí identificado como André, ele já tem passagem pela polícia, você já tem esse conhecimento? Então, particularmente eu não o conheço, né? A figurinha conhecida aqui é só o indivíduo conhecido como Chico Preto. Quais os procedimentos agora por parte da Polícia Militar? Nós vamos apresentá-los, né? Como vocês puderam ver, estão sem lesões. Eles tomaram a decisão correta de se render, de não reagir à abordagem policial, por esse motivo estão sendo apresentados aqui, como deve acontecer, como manda a lei. O veículo foi verificado também, já? Parcialmente. Nós iremos fazer a busca minuciosa agora, né, mais detalhada, para saber se não tem outros ilícitos no veículo. Tá bom, agradecer o subcomandante 15º Batalhão. E agora, nesse momento, gente, é mais um indivíduo que está envolvido nessa questão de roubo de motocicletas. O veículo é esse daqui, ó, que inclusive acabou sendo utilizado ontem à noite para a realização de assaltos a motocicleta aqui na cidade de Bacabal e outros tipos de assalto. O veículo é esse daqui, ó, RUQ2H71. Se você acabou sendo vítima de alguém que estava com um veículo como esse, o veículo Gol branco, então se você reconhece por algum tipo de assalto, ou você que foi vítima de algum assalto num veículo parecido como esse, ou com indivíduos dessas características, pode vir até a Delegacia Regional de Polícia Civil para obter também as informações e passar para a equipe da Polícia Civil, que vai tomar as devidas providências. Mais um indivíduo que é acabado tirado de circulação pelo envolvimento no roubo de motocicletas.